fisicamente, tecnicamente, ele chegou bem debilitado nos jogos. Mentalmente, ele chegou muito forte, capaz de extrair, né, o melhor dele, mesmo não tendo treinado para isso. Eu acho que há males que vêm para bem. Foi um momento muito difícil, mas que serviu para fortalecê-lo muito mentalmente e proporcionou que ele fizesse a melhor apresentação dele nas Olimpíadas.